O prefeito Rui Palmeira vistoriou nesta sexta-feira obras de drenagem e pavimentação das ruas do Conjunto Luiz Pedro III, no Benedito Bentes. O gestor caminhou pelas ruas que estão recebendo os trabalhos de infraestrutura e aproveitou para conversar e ouvir os moradores. Os trabalhos estão na etapa de conclusão. Rui explicou que agora todas as ruas do local serão beneficiadas. O secretário de Infraestrutura de Maceió, Roberto Fernandes, acompanhou o prefeito Rui Palmeira nessa vistoria. Ele lembrou outras regiões que vêm recebendo ações do município na parte alta da cidade. Para saber mais ações da Prefeitura, acesse o maceió.al.gov.br.